Tamo junto, pessoal. E esse terrenão que vocês viram aí, ó, vai ser feito canteiro de horta. Hoje eu vou acompanhar o trabalho do Tieta. Passar o tobatinho aqui hoje. Tieta, vai até o finalzão lá ou não? Só não, até. Na frente tem cebolinha, né? Ali tem cebolinha. É, só até onde já foi colhido já. Aqui. Eu acho que é naquele mato lá já não vai mexer. Eu acho não que vai mexer. É. Boa. Uma passinha americana que dá pra aproveitar aí, hein, Tieta? Eu não sei se você vai querer deixar isso aqui, se quer preparar. Mas ela não vai fechar mais. Não, acho que não. Porque ela tá assim, ela não fecha, né? Aí se não fecha, não vende também. Aqui, ó. Os carolinhos aqui já colheram tudinho. E esse pedaço todinho aqui, nós vamos ver como vai ficar depois que o dia tá passando o pedaço aqui. Bom dia, Papão. Bom dia, Marcão. Tieta, vai passar o tobate aí, você tá aproveitando e tirando. Vai aproveitar um pouco, né? Mas americana, né? A gente tava vendo ali, eu tava até vendo com o Tieta, papão. Elas não fechou, não criou a cabeça. Mas, pô, dá pra aproveitar. Dá pra aproveitar. Mas dá comércio ou não? É só pra consumo? É. Ela tendo assim, né? Dá comércio também, sim, né? Que é pra salada mesmo, mas... É, né? Mas tá tirando pra comer ou pra vender, papão? Essa aqui é uma dúzia que eu vou tirar pro cliente aí. Ah, boa. Mas o certo é ela... Fechadinha mesmo. Fechar, né? O comércio é fechado a cabeça, né? Mas essa... É o que eu falo, chega lá, você vai tirar as folhas de da todo cabeça, jeito, né? Vai tirar as folhas, né? É. Aí, ó. Aí aproveitar um pouco e o resto vai passar a máquina. Vai sobrar por fora. Boa, papão.
que o senhor pegou o sucador aqui e vai canteirar agora. Só que vai canteirar de um jeito diferente, né? Do habitual. É, tá com o comprimento da chácara por causa da queda d'água. Que ela tem lá é mais alto, né? Vai subindo. E como agora é época de chuva, né? Tem que ficar atento a isso também, né, Tieta? Aí, ó, ele vai canteirar. Os canteiros, vai sair uns canteiros grandes, hein, Tieta? É, mas aí eu vou dividir, né? Ah, vai dividir? Ah, vai fazer um vão no meio. É. Já para ajudar também a saída da água também. Boa, Tieta. Então, vamos acompanhar um trabalho diferente do Tieta hoje aqui, ó. Vai canteirar de assim, de comprimento, né? De comprido, na verdade. E fazer uma divisória no meio para correr a água aqui nessa época do ano, começa a chuvarada por aqui pela nossa região. Ó, isso é o sucador, canteirador, tem um monte de nome, né, Tieta? Não, o nome certo mesmo, acho que é sucador, né? É sucador, né? E esse aqui, Tieta, você comprou assim ou mandou fazer? Esse aí eu comprei, esse aí é original mesmo. É original mesmo, né? É original. Ele tem até um negócio para enlarguecer os canteiros ou não, esse ali, aqui, né? Deus que manda fazer, esse aqui é o original mesmo da Iama. Da Iama. É o Taubata original, já é outro também, o da Taubata mesmo não dá para ela. Ah, o da Taubata não cabe não, o cara já faz para a própria marca, né? É, já faz de acordo. Faz de acordo. É. Esse aqui eu não comprei de novo, Zé, eu comprei de um menino. Eu tinha ele assim, tinha usado assim uma vez e outra, deixa eu fazer que tinha usado. Só tava só meio sujo só, mas tava novo, Zé. Faz tempo? Há um tempinho já, hein? Tá novinho, né, Tieta? Um bicho desse meu vai ficar 1.500 conto. Olha, novo, né? E é difícil de achar, né? Só mais longe mesmo, então acho que agora é só encomendando, né? Só encomendando, né? Na Iramac lá, ele. Na Iramac de Biritiba Mirim. Se pedir das outras lojas, eles vão buscar lá. Ah, tá. Que é a daqui. Quanto? Que essa Iramac daqui de Brascuba, ela é filial, né? Ah, tá. Ela não filial, é. A loja original. A original mesmo é Biritiba Mirim. Aí aqui, acho que ainda existe, né? Entende? Que a outra aqui fechou, mas Biritiba acho que funciona. Olha como ela fica aqui, o canteirador ali, ó. Ah, passa a cordinha, né, Tieta? Pra dar uma. É, só mais pra mim pra não ficar solta agora. Não ficar solta, né? Não fica solta e me atrapalha, André.
com água. Os meninos vêm agora acampar, faz ali direitinho o escoamento da água. E é isso aí, ó. Que beleza. Esse foi o meu trabalho de hoje aqui, acompanhando o Tieta fazer essa belezura de canteiros aqui na horta do Alexandre. Te convido a seguir nossas redes sociais, @agronos. Estamos no Instagram, estamos no Facebook, estamos no Twitter, estamos aqui na roça. Um abraço para todos vocês aí, tamo junto. Lá na ponta, lá onde ele está, ele está fazendo um risco. Faz um risco para finalizar os canteiros. A terra aqui é bonita, né? A terra aqui é bonita. Muito bom para plantar.